começa agora o programa Sabores Regionais. E hoje a gente vai falar sobre o feijão, uma das leguminosas mais presentes no prato do brasileiro. Para falar um pouco mais sobre isso, a gente vai conversar com Abel Simões, um exalquiano, egresso do ano de 1999, que é engenheiro agrônomo aqui da Fazenda Olhos d'Água, de Paranapanema, interior de São Paulo. Oi, Abel, obrigada por ter recebido a gente. Para começar, conta um pouquinho como é feito o processo, a princípio do cultivo do feijão. Ele é plantado por sementes ou por mudas? O feijão, Gretchen, é uma planta que ela é propagada por sementes, né? É uma dicotiledônea. No caso, o plantio é feito na forma de plantadeiras mecânicas, assim como se planta soja, como se planta o milho. Então esse feijão ele é semeado, né? E após o feijão completar o ciclo, que seria de aproximadamente de 90 dias, mas do plantio até o momento do preparo de solo, ali até o momento da colheita final, a gente tem um período aí de aproximadamente 120 a 130 dias. E qual seria o clima propício para fazer o plantio do feijão? Bom, o feijão, ele é uma planta que não gosta muito de frio, embora em algumas fases da cultura, principalmente na época do florescimento, nós precisamos ter um clima ameno. Um dia ensolarado, com temperaturas elevadas, porém uma noite com temperaturas mais baixas, mais amenas. Então, dessa forma, nós conseguimos alcançar altas produtividades na cultura do feijão. A cultura do feijão expressa produtividades bem altas, aí, com produções na faixa de 4 até 4.500 quilos por hectare de feijão. Mas também temos produtividades aí, bem irrisórias, 300, 400 quilos, isso a gente vê pelo Brasil inteiro. Então o feijão numa condição aqui, ele está numa condição de plantio bastante tecnificado, buscando uma produtividade bem alta. A condução da lavoura é uma lavoura irrigada, né, irrigada por pivô central, e uma tecnologia de processo produtivo também top de linha, né? Na questão de manejo de pragas e doenças, na questão de colheita e apresentação do produto que vai para o cerealista, que vai ainda beneficiar esse produto, classificá-lo, empacotá-lo e distribuir para o mercado consumidor, para o varejo. Todo o processo aqui, então, é feito mecanizado? Sim. Hoje em dia, o feijão conduzido dessa forma, praticamente todas as etapas são mecânicas. A gente tem os equipamentos aí, o mecanizado, para fazer isso daí. Então, começa com a parte de... Nós começamos o feijão assim. Nós aplicamos um herbicida para controlar as plantas daninhas e as plantas que sobraram da cultura anterior, que nós chamamos de tiguera. Feito isso, após alguns dias é feito a semeadura, né? Então aí temos a emergência das plantas, o desenvolvimento vegetativo, e a partir de uns 40, 40 e poucos dias, esse feijão começa a florescer. Ele começa a florescer e as flores fecundadas dão origem às vagens, né, onde se localizam os grãos. As vagens têm em torno de 4 a 8 grãos e cada planta tem em média aí umas 20, de 20 a 30 vagens por planta. E depois que colhe em condições adequadas de armazenamento, quanto tempo o feijão pode ficar guardado e ainda permanece uma boa qualidade? Bom, o feijão é um produto que ainda é bastante seletivo pelo consumidor, com base em algumas qualidades que é até difícil de produtor de feijão alcançar.
O consumidor gosta de um feijão. O maior consumo seria do grupo carioca, né? Que esse feijão aqui, a variedade que nós chamamos de bola cheia, que é do grupo carioca. Então nós estamos falando daquele feijão do carioquinho, vamos falar assim. E o consumidor gosta de feijão de grãos graúdos e bem claro, um feijão bem clarinho. Isso significa feijão novo, não é à toa que o consumidor gosta de comprar esse produto. Mas nem tanto todo feijão mais escuro é um feijão velho. Um feijão que às vezes toma uma chuvinha, uma garoa que seja no momento da colheita, isso interfere rapidinho na sua coloração. Tanto que é que o feijão é um produto que nós colhemos e podemos mantê-lo aqui na fazenda, nas mesmas qualidades, por no máximo aí uns 20, 25 dias. Fora isso, já é prejuízo para todo mundo. Ele já começa a perder um pouquinho a cor, a qualidade é a mesma, mas ele dá um feijão de um caldo um pouquinho mais escuro e isso faz toda a diferença lá para a dona de casa que está querendo, que prefere um produto mais clarinho. Nós temos aqui o momento do florescimento, né? A planta emite os botões, logo depois as flores são fecundadas e a gente tem essa primeira estrutura aqui, que nós chamamos, que é a vagem, né? Que nós chamamos de fase de canivetinho, né? Então, passada aí, essa fase é uma fase bastante delicada, quanto a pragas, quanto a nutrição da lavoura, quanto à sanidade também. A cultura do feijão é uma cultura que exige muito cuidado da parte de doenças, assim, é uma planta muito frágil no que se diz respeito à doença. Então, os fungos atacam muito as lavouras de feijão, principalmente as lavouras irrigadas, né, que criam um microclima ali especial e propício a essas doenças, né? E essas doenças não deixam com que os grãos se formem, ou ela chega a atingir o grão e o grão fica escuro, isso já deprecia. Então aí, rapidamente, essas pequenas vagens aqui chegam nesse tamanho. Toda a pulverização de defensivo, ela também ela é custo para o produtor, né? Então, nós procuramos aqui fazer somente o essencial, somente quando vai começar a acontecer algum tipo de dano econômico. E o feijão é uma planta de ciclo muito curto. Então qualquer descuido, não se colhe nada, né? É uma cultura cara, é uma cultura de alto investimento, né? E perder uma lavoura de feijão aqui não é complicado. Precisa de umas duas, três safras boas para recuperar o prejuízo de uma safra. Então é realmente assim, o produtor que está disposto a encarar o plantio de feijão, ele está correndo um risco muito grande. A gente tem seguro de lavoura contra chuva de granizo, são cento e poucos dias aí assim, de coração na mão quando estamos com feijão, né? Sem contar que nós estamos colhendo ele na época que começa a chover, né? Começam as chuvas, né? E qualquer chuvinha é fatal no momento da colheita. Agora que a gente viu lá no produtor como é feito o cultivo do feijão, a gente veio aqui no Mercado Municipal de Piracicaba para conversar com a professora Solange Brazaca, do Departamento de Agroindústria, Alimentos e Nutrição da Esalq, para saber um pouco mais alguns métodos de armazenamento correto do feijão, como escolhê-los e um pouco de características nutricionais de cada um. Oi, professora, tudo bem? Obrigada por ter vindo com a gente aqui no mercado. Vamos começar falando um pouco sobre armazenamento. Qual é o armazenamento ideal dos feijões em casa? Os feijões, eles não devem ser armazenados em local quente e úmido, porque isso causa endurecimento da casca e dificulta a cocção. Então, sempre que a gente for fazer o armazenamento, sempre armazenar em temperaturas mais baixas e em locais secos.
Por quê? Porque os feijões, eles durante a sua estocagem, eles vão oxidando algumas substâncias presentes na sua casca, tornando-os mais escuros, né, do que a cor natural, e também causando o endurecimento dessa casca. Isso vai dificultar a penetração de água quando a gente coloca o feijão em maceração, que é colocar de molho, né, que é uma prática comum em casa. Isso dificulta a penetração da água e também a cocção. Então você vai gastar muito mais tempo para cozinhar e para obter esse feijão mais tenro, mais molinho, né, para a gente poder consumir, que é a forma ideal de consumo. E professora, mostra um pouco aqui pra gente qual é a característica de um feijão bom para consumo. O que, que ele precisa ter? Como sua casca precisa estar, sua imagem? Então, ele deve estar o mais claro possível, né, dentro da tonalidade característica da cultivar. E também você deve evitar grãos que estejam quebrados, porque quando o grão está quebrado, o que acontece? Você pode perder para o meio de cocção proteínas, amido, coisa que você não perderia no grão íntegro. Também isentos de sujidades, né? Porque a hora da debulha, às vezes acontece de ficar algum pedaço de casca, pequenas pedras, sujidades. Então, sempre deve ser observado isso antes de colocar de remolho, né? Então, depois que você observou se os grãos estão íntegros, sem quebras, separou esses grãos que não estão ideais, daí você coloca de remolho e você pode cozinhar nessa mesma água de remolho ou pode jogar essa água fora e colocar uma nova água para cocção. Aí nós vamos ter dois aspectos diferentes. Quando nós retiramos a água e jogamos fora, nós estamos aí perdendo alguns minerais, também perdendo alguns açúcares, que são aqueles açúcares que causam flatulência, e também perdendo um pouco de polifenóis. Polifenóis são substâncias antioxidantes importantes que a gente tem na casca do feijão. Então, se eu descarto a água, eu estou perdendo um pouco disso. Se eu não descarto, se eu aproveito a água e cozinho nessa mesma água, eu vou estar preservando mais esses minerais, porém, vou também estar preservando algumas substâncias antinutricionais. Então, tem aspectos positivos e tem aspectos negativos de cozinhar ou não com a água. Se você for fazer um balanço final, o ideal é você descartar a água, mesmo perdendo um pouco de minerais e polifenóis, porque o benefício é maior você descartando a água, benefício nutricional, né, dos grãos. E no momento da cocção, qual que é a diferença da gente cozinhar o feijão em panela de pressão, panela fechada ou na panela comum que pode ser aberta? Então, quando cozido em panela aberta, você vai ter, claro, uma cocção mais lenta, mais demorada, e você vai ter uma cor também um pouco mais escura desses grãos, porque você perde algumas substâncias, que são ácidos voláteis, pro meio, né? Quando a gente cozinha na panela de pressão, como a temperatura é bem mais alta, essa cocção vai ser mais rápida, e você vai ter um grão com uma coloração mais clara do que na panela aberta. Então, por exemplo, se eu estiver fazendo um feijão preto, eu desejo que ele fique normalmente mais escuro. Então, o que, que eu faço? Eu devo cozinhar ele em panela aberta para ele ficar mais escuro, porque é um feijão preto. E se eu quiser, por exemplo, um carioca, um bolinha, normalmente eu quero uma cor mais clara. Então, eu cozinho na panela de pressão, que vai preservar essas substâncias, os ácidos, fazendo com que a gente tenha uma cor um pouco mais clara. Professora, a gente tem uma variedade muito grande de feijão. Fala um pouco pra gente sobre os aspectos de consumo regional. Como que é? Sim. Embora, né, esse feijão carioca,
tem esse nome, né? Ele é mais consumido no estado de São Paulo. Os cariocas, mesmo no estado do Rio de Janeiro, é consumido mais o feijão preto. No norte, nordeste, a gente consome mais feijão fradinho, feijão de corda. No norte de Minas, por exemplo, se consome, e sul da Bahia, se consome muito feijão guandu, né, que é um tipo especial do guandu. Feijão fava também é mais consumido na região norte, nordeste, na região de Minas, né? No sul, por exemplo, a gente consome mais, assim, consome muito feijão branco, né, mais do que em outras regiões do país. Existe algum tipo de feijão que seja o mais vantajoso de todos ou eles se equilibram, se equiparam? Eles se equiparam, porque o que você às vezes tem bastante em um, né, mas ele tem menos de uma outra substância que também pode ser importante. Então, em termos gerais, cada um tem a sua particularidade, né? Mas todos têm importância para a nutrição. É muito importante, né, o consumo de feijão, especialmente quando a gente combina o feijão com o cereal, né, que seria, no caso aqui nós brasileiros, com o arroz. Ainda tem muito mais, mas antes vamos a um rápido intervalo. Não saia daí! Todo o processo de produção do feijão e seus aspectos nutricionais, é hora de descobrir o que é o processo de biofortificação. Vamos até o Laboratório Multiusuário em Produção Vegetal conversar com o Tiago Tesoto, doutorando do Programa de Pós-Graduação em Fitotecnia da Esalq. Tiago, a gente pode notar aqui que os feijões têm bastante variedade de tamanho, de cor e naturalmente eles variam também em valores nutricionais. Existe algum tipo de pesquisa, algum tipo de interferência feita em laboratório que possa equivaler eles em valores nutricionais? Sim, Beth. Como a gente pode observar, tem feijões de diferentes formas, diferentes cores, e isso no aspecto visual. Quando a gente avalia ele mineralmente ou avalia os teores dos nutrientes, eles também têm variações. E o nosso projeto visa explorar essa variação dos teores de ferro, zinco e selênio para um método de melhoramento convencional, ou seja, não é um feijão transgênico, mas a gente busca, dentro das variedades, encontrar aqueles materiais que têm teores maiores de ferro, zinco e selênio, uma abordagem pelo melhoramento convencional, ou através de práticas agrícolas ou fertilização. Então a gente coloca esses elementos, esses nutrientes, o ferro, o selênio ou o zinco, junto com a semente no plantio, no adubo de plantio dessa semente no solo ou na terra, ou com aplicações foliares de zinco, ferro e selênio, para que durante o desenvolvimento da cultura, essa minha planta de feijão tenha um teor maior de ferro, zinco, e consequentemente eu consiga elevar o teor desses elementos no grão, permitindo que o consumidor final que vá comprar esse feijão que passou para esse processo de biofortificação, ele tenha acesso a uma quantidade maior desses nutrientes que são essenciais para a alimentação humana. E a biofortificação pode ser feita em todos ou existe algum que é mais comum? Não, a biofortificação ela é feita e o foco principal dela são nos alimentos bases da cadeia alimentar. Então, feijão, o arroz, o trigo, no caso de cereais e no caso do feijão também, ou também em mandioca, em abóbora, aí visando a biofortificação não por ferro, zinco, selênio, minerais, mas por compostos como vitamina C, carotenoides,
que também podem ser melhorados e aumentados para garantir um alimento de melhor qualidade. Isso pode trazer para a população um combate à desnutrição? Isso. O foco principal é fornecer esses elementos para a população que vai consumir, sem que ela tenha que adquirir isso via, por exemplo, uma farmácia ou uma suplementação alimentar. Então, o próprio alimento que ela consome todo dia, ele vai ter um teor maior desses compostos, ferro, zinco, selênio, a própria vitamina A, no alimento que ela consumir. Nossa próxima parada é o Departamento de Agroindústria, Alimentos e Nutrição, para aprender a fazer uma receita de salada de feijão branco. Na receita do programa Sabores Regionais de hoje, nós vamos trabalhar com feijão. E para nos ajudar, nós temos aqui a Carolina Bonfante Fiore, que é mestranda em Ciências e Tecnologia dos Alimentos da Esalq. Oi, Carol, tudo bem? Tudo jóia, e você? Tudo jóia. Carol, a gente vai fazer o que hoje aqui? Bom, a sugestão de hoje é uma salada de feijão, que é uma alternativa para sair um pouco da rotina do arroz, do feijão carioca ou do feijão preto. Então nós vamos fazer essa salada. Então anotem os ingredientes para depois a gente fazer a receita. Ingredientes: feijão branco, cenoura, pimentão verde, pimentão vermelho, tomate, cebola, cheiro verde, salame, sal, suco de um limão e azeite. Carol, vamos começar? Qual que é o nosso primeiro passo, nosso primeiro ingrediente? Bom, primeiramente o ideal é deixar o feijão de molho. Hoje a gente vai usar o feijão branco, branco, né? Mais comum para salada. A nossa sugestão. Aí a gente tem que colocar ele de molho. Deixar ele de molho de 8 a 12 horas, que além de favorecer depois reduzir o tempo de cozimento, também reduz algumas propriedades que proporcionam a flatulência, aquela sensação de desconforto, e alguns fatores que interferem na absorção de minerais. Então é ideal deixar de 8 a 12 horas. Aí depois desse tempo a gente joga fora a água? Depois desse tempo é importantíssimo tirar essa água de remolho, colocar uma nova água para o cozimento. Depois que a gente deixou ele aqui de molho, a gente joga a água fora e bota na panela. Se vocês preferirem, uma sugestão é já deixar a água fervendo para acelerar o processo de cozimento. É só colocar na água e esperar o ponto. Carol, agora que a gente colocou o feijão para cozinhar, qual que é a diferença entre o tempo de cocção da panela de pressão, da panela convencional, entre os feijões? Existe diferença de tempo entre os feijões? A panela convencional, ela demora um pouco mais, a de pressão ela é um pouco mais rápido. Mas como é uma salada, o ideal é você deixar o feijão um pouco mais consistente, para você adicionar os alimentos e ele não ficar com aquela característica mais pastosa. Então, é bom assim, o tempo vai depender, porque como você já deixou de remolho... Remolho ajuda a cozinhar mais rápido, ajuda, né? A cozinhar mais rápido, mas eu creio que depois que começou a pressão, em torno de 5 minutos já é o suficiente, de 5 a 10 minutos, dependendo da consistência do feijão. Carol, nesse quesito da cocção, quanto mais tempo a gente deixa o feijão cozinhando, mais a gente perde nutrientes? Explica um pouco pra gente essa questão dos nutrientes. Tá. Durante o cozimento pode ter algumas perdas, principalmente das vitaminas. Os minerais, se tiver uma perda... bem pequena. Nesse caso, a gente pode ter uma perda de nutrientes, porque o caldo a gente vai descartar na preparação. Mas, em geral, a perda não é muito grande. E o feijão, a gente tem assim, a gente conhece que ele é bem rico em ferro. Quais são os outros nutrientes que o feijão traz para a nossa vida? O feijão e as leguminosas, em geral, elas são uma ótima fonte de ferro, de cálcio também, o feijão, de magnésio, de fibras, vitaminas do complexo B e também de carboidrato. Carol, agora que a gente tem o nosso feijão cozido, a gente pode começar a receita, né? Então vamos. Nosso feijão cozido aqui, ele fica al dente, né? O ideal é ele ficar al dente e também em temperatura ambiente. E aí, qual que é o nosso primeiro ingrediente? A cenoura. Primeiro ingrediente é a cenoura. Vamos fazer uma salada bem colorida, bem diversificada, para complementar nutricionalmente também as propriedades do feijão. E depois? Outra sugestão... é o pimentão verde. Pimentão é rico em quê? Pra gente poder agregar mais valor à nossa salada. O pimentão, ele também é rico em vitamina C. Tá? Então a gente tá colocando algumas sugestões de vitamina C, como os pimentões e também o tomate, porque o ferro presente
no feijão, que é o ferro de fonte vegetal, ele aumenta, ele potencializa a absorção com fontes de vitamina C. Então, uma sugestão é agregar esses alimentos fontes de vitamina C para disponibilizar mais ainda esse ferro no organismo. E que foi pimentão verde e vermelho. E vermelho. E agora? E também o tomate. Tomate. Assim como algumas frutas cítricas, e nessa preparação a gente vai sugerir posteriormente o limão. Um pouquinho. As quantidades podem variar de gosto. É tudo a gosto, de né? De gosto. Agora para temperar. Um pouquinho de cebola para dar um gosto. E cheiro verde. Cheiro verde. Bem colorida essa salada. Bem colorida. Agora uma opção para quem quiser acrescentar. Para quem quiser. Essa sim, uma ideia para quem não consome carne, essa seria uma sugestão. Para quem gosta de salame, poderia ser uma opção. Mas vale atentar que tem que também ter um pouco de cuidado na quantidade, porque ele é um pouco gorduroso e rico em sódio. Mas é uma opção que dá um sabor a mais. Se achar que necessita, colocar um pouquinho de sal. Bem pouquinho, não muito. Acho que tá bom. Nossa, acho que tá bom. Aí o limão, que é a nossa opção. Vitamina C. De vitamina C. Suco de um limão. E um pouquinho de azeite. E um pouquinho de azeite pra dar um sabor. Bem fácil, bem rápido e até barato essa receita, né? É, ingredientes e acessíveis também, né? Ingredientes que vocês podem encontrar facilmente. E, Carol, é importante a gente tentar variar os feijões, a gente tentar buscar outros tipos de feijões para buscar mais valores nutricionais? É interessante. Nós temos os hábitos, principalmente os paulistas, de consumir muito feijão carioca e também o preto. A gente tem uma variedade muito ampla de tipos de feijões, então o ideal poderia ser saladas, até mesmo outros tipos de preparações e tentar sair um pouco do convencional, do carioca, um fradinho, um jalo, um rosinha, que são opções que também tem, nutricionalmente falando, eles são muito interessantes. Carol, agora que a gente finalizou aqui a nossa salada, vamos contar um pouco, pessoal de casa, a combinação arroz e feijão, que é tão comum na mesa dos brasileiros de todo dia. Vamos contar um pouco sobre essa combinação nutricional. O pessoal da nossa equipe deixou aqui pronto um pratinho pra gente. Vamos explicar pra eles como que é essa questão das proteínas, que um complementa o outro. O feijão, ele, como nós já dissemos anteriormente, ele é uma excelente fonte de proteína. Ele pode ter de 20 até 35% da sua composição de proteína. Essa combinação ela é bem interessante porque o feijão ele possui aminoácidos essenciais. Os aminoácidos essenciais que são deficientes no feijão, eles estão presentes no arroz. Então essa combinação, ela tem uma adequação que é interessantíssima do ponto de vista dos aminoácidos. Então é interessantíssimo mesmo todo dia estar presente na refeição, na mesa dos brasileiros, essa combinação de arroz e feijão. E para o pessoal que não come carne, que perde um pouco da proteína da carne, essa combinação suplementa tudo que a gente precisa no dia de proteína? Seria uma parcela dessa proteína. Ao longo do dia você tem que também ter outros alimentos fontes proteicos, mas em relação de qualidade, essa combinação ela é excelente, principalmente para os vegetarianos, né? A gente complementa o nosso prato com essa saladinha, né, Carol? Para ficar bem balanceado. Bem balanceado. Se vocês quiserem complementar ainda mais o aporte proteico e nutricional, a sugestão é a salada que a gente fez. Se também quiser deixar esse prato mais rico em fibras, uma sugestão é substituir o arroz pelo arroz integral, pelo aqueles 7 grãos, também fica ideal junto com essa salada. Prato bonito, colorido. Colorido e nutritivo. E você, gostou dessa receita de hoje? Que tal fazer e contar pra gente como foi o resultado? Nós agradecemos a companhia e o apoio de todo mundo e nos vemos no próximo programa. Tchau!